Arraial do Cabo. Água azulzinha. Caralho, a escadaria da porra, mano. É aqui, ó. É, isso aí já dá pra tirar foto. Vai, manda ali. Vai, manda ali. Aqui, ó. Olha o lugar aqui, gente. Peraí que vai tirar, peraí que vai tirar. Subi muito. Olha. Êfora! Quando você filma, dá pra você tirar foto, ó.